tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Um ótimo dia para todos vocês, tá bom? Espero que vocês estejam todos bem, na paz do Senhor. Amores, suadíssima, acabei de vir lá da praça, amores, fui lá na Feira Livre comprar milho, amores. Hoje é sábado, dia de São João, tá bom? Mas esse vídeo não vai sair hoje, vai sair semana que vem. Então, amores, eu hoje vou fazer uma pamonha e também vou fazer canjica, tá bom? Vou fazer um bolinho de milho também. Não vou mostrar o bolinho de milho porque já tem vídeo aqui no canal, tá bom? Explicando tudo pra vocês. Amores, e eu também comprei 2 kg de aipim pra fazer um caldinho. Quem me assiste aqui viu que eu trouxe um monte de pau, eu, o João e a Jéssica, lá do terreno da Jéssica, quando foi cortado o pé de jamelão. Então eu já trouxe, já pensando nisso, né? Quando fosse o dia de São João, ou véspera de São João, porque aqui não se comemora o São João aqui no Rio de Janeiro, tá, gente? Então você pode fazer qualquer hora. Então eu vou fazer no sábado, porque tá todo mundo em casa à noite, e no domingo nós estamos todo mundo em casa, o marido, os filhos. Então resolvi fazer no sábado à noite e fazer também a fogueira, que foi os pau que eu trouxe lá do terreno da Jéssica. Vou compartilhar tudo com vocês, espero muito que vocês gostem, tá bom? Vlogando aqui comigo. Então vou fazer essas comidas de milho e vamos fazer a fogueira. E à noite vamos lá pra frente tomar um caldinho quente, porque tá muito frio à noite, e comendo essas comidas de milho. Então vou mostrar tudo pra vocês, espero que vocês gostem do vídeo de hoje, que eu vou fazer com todo carinho, tá bom? Compartilhando com vocês algumas gotinhas aí do meu dia. Cheguei agora, né, gente, e agora eu vou cuidar. Vou mostrar pra vocês os milho que eu comprei. Milho tá muito caro, aqui eu comprei de R$1,70, o mais barato que eu comprei, gente. Aí também comprei o aipim tava de R$2,79. Vou compartilhar tudo com vocês. Aproveitei também, comprei tomate, que tava de R$2,90, porque tomate tá tão caro, né? Aí também tava lá em promoção de R$2,90, aproveitei e já trouxe também. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá na praça, tá bom? Então, meu povo, comprei tomate, ó. Aproveitei e comprei logo 2 quilos. Tava muito bom o tomate, ó. Bem grande. Mas eu comprei média, grande e pequeno. E aqui tá os milho. Olha só, gente. Ó. Que eu vou fazer uma canjica. E tô pensando em fazer também uma pamonha. E vou deixar uns 5 milho desses pra gente assar à noite. Aí eu comprei 20 milhos, tá bom, gente? Ó. E aqui tá o restante dos milho. E aqui está o nosso aipim, que eu vou fazê-lo com carne moída. Vou fazer um caldinho, tá bom? Ó. Aí vou descascar, vou cozinhar na pressão para poder fazer. E vou descascar também aqui o milho para poder fazer as nossas comidas de milhos. E vamos lá começar nos preparos. Bom, gente, separei 7 espigas de milho. Aí já tirei aqui, ó. Já cortei o aipim. Já coloquei aqui, vou colocar no fogo agora para cozinhar. Já tirei aqui um potinho de coco fresco que eu tenho na geladeira, para mim poder fazer essa pamonha. Agora eu vou fazer a pamonha e vou colocar o aipim no fogo para fazer o caldo, tá bom? E depois eu volto pra gente colocar o milho no fogo. Eu vou fazendo um de cada vez, tá bom? Cada receitinha. Bom, meu povo, eu já até tirei a palha aqui, ó, do milho para poder fazer as pamonha. Aí, que nem eu falei pra vocês, eu usei 7 milhos para fazer a pamonha, tá bom? Aí usei o milho, usei o coco todinho, bati aqui no processador. Achei mais rápido bater ele aqui no processador, amores, ó. Então já tá aqui, agora eu vou só encher, né? Vou fazer aqui os saquinhos com milho, vou encher. O nosso aipim tá aqui no fogo e eu já coloquei a água de colocar a nossa pamonha para cozinhar, tá bom? Ó, vou fazer poucas pamonhas, tá, amores? Tudo bem simples, tá? Só pra gente mesmo ficar aqui na frente de casa pra não passar limpo. Bom, meu povo, acabei de temperar agora a nossa canjica, né? Coloquei açúcar, coloquei 4 colheres bem cheias de margarina derretida. Coloquei o nosso milho, coloquei o coco. Aí a nossa pamonha agora já tá pronta, ó. Agora eu vou colocar aqui na água, a água já tá fervendo, ó. Agora eu vou preparar as minhas pamonhas, tá bom? Bem simples, do jeito que eu sei fazer, tá, amores? Bom, meu povo, as comidas de milho já tá meio caminho andado, ó. Já coloquei aqui
o milho para cozinhar. Aqui estão as pamonhas, ó. E agora estamos fazendo a nossa canjiquinha. Aí coloquei uma colher de margarina. Coloquei coco, tá, gente? E eu vou ficar mexendo aqui até ela cozinhar bem, tá? Aí o aipim já cozinhou aqui, já desliguei, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, vou fazer um caldo com esse aipim. Vou colocar ali o milho na pressão. Aí coloquei uma pitadinha de sal aqui também, tá? Pra quebrar o açúcar. E é isso. Aí aqui tem margarina, tem coco. Fiz um bolo também, vou mostrar pra vocês. Ó, tá cobertinho aqui, ó. Olha só, fiz um bolinho de milho. Aí usei 2 espigas. Vou fazer pouquinho mesmo, tá, amores? Que nem vocês viram, só foi 20 espigas de milho, né? Mas olha só o banquete que deu pra fazer, amores. Aí eu parti a espiga em 2, tá? Bom, gente, olha só aqui a nossa canjiquinha. Já tá pronta, ficou bem amarelinha. A nossa pamonha daqui a pouco já tá pronta também, amores. Agora eu vou colocar a minha canjiquinha na travessa. Bom, meu povo, olha só, eu acabei de fazer minha canjica. Coloquei aqui, ó, canela em pó. Gente, que cheiro maravilhoso tá aqui. Então, já concluí aqui, né, gente? Fiz uma travessa bem caprichada aqui, ó, de canjiquinha. O milho tá no fogo. E as nossas pamonhas também. Bom, meu povo, aqui estão os paus para fazer a fogueira. Agora eu vou colocar lá fora e vou fazer a minha fogueira, né? Já fiz aí a pamonha, a canjica. Separei ali 6 espigas de milho pra gente comer à noite. E tá aqui, gente, ó. Agora vamos lá que eu vou fazer a nossa fogueira. Bom, gente, já preparei aqui a fogueira do meu jeito mesmo. Coloquei aqui, tá, gente? Nesse cantinho, ó. Aí coloquei aqui um monte de sargaço por cima e embaixo para tocar fogo. E tá aqui a nossa fogueira. Meu povo, tá um corre-corre tão grande aqui. Já fui lá fazer a fogueira, a Maria me ajudou, né? Agora eu vim fazer o caldo. Graças a Deus o milho já cozinhou. A pamonha também. Ali está a canjica, ó, que eu fiz uma travessa de canjica. E agora eu vou fazer o caldo, gente. Tudo rápido, né? Organizando, eu vou sujando e já vou limpando, né? Porque daqui a pouco eu vou acender a fogueira e vou mostrar pra vocês. Então vamos que vamos. Bom, gente, aqui tem 1 quilo de carne moída, ó. Aí eu coloquei alho e sal. Vou deixar aqui ele refogar. Aí eu venho, vou colocar temperinho, vou colocar coentro e vou bater o aipim que eu acabei de cozinhar. Vou bater no liquidificador, mas só vou colocar depois que a carne estiver bem fritinha, tá bom? Tiver toda refogadinha aqui, aí eu jogo o caldo aqui dentro. Então vou fazer uma panelona aqui de caldo, que é pra gente tomar ali na frente. Porque o tempo tá fresquinho, né? Tá frio mesmo, tá, gente? Fresquinho não, tá frio mesmo. Aí com caldinho de aipim é tudo de bom, né? Vou temperar agora. Bom, meu povo, coloquei fogo aqui na nossa fogueira. Coloquei ali um pouquinho de coisa que já queimou a daqui e não deixou ela acesa. Aí eu tive que colocar um pouquinho ali, ó, de garrancho, né? Aí agora pegou. Olha aí, agora eu vou deixar pegar bem aqui pra gente poder assar um milhinho, né? E mais tarde a gente vir pra aqui pra frente. Agora são 6h30 da noite.
Então o tempo tá, ó, já escuro. Aliás, tá escurecendo, né, gente? Olha só como tá escura a rua. À noite, olha que coisa linda, gente. E é isso. Meu povo, acabei agora, graças a Deus. Já tô acabada aqui. Ô, meu pai do céu, é muito bom comida de milho, vai dar um trabalho. Mas é isso aí, é porque eu fiz só também, né, gente? A Jéssica hoje não tava em casa. Mas graças a Deus terminei, tá bom? Vou mostrar pra vocês as delícias que eu fiz hoje, né? Já acendi a fogueira, tá lá queimando. Já mostrei pra vocês aí, né? E é isso, agora eu vou mostrar as delícias que tem aqui e vou tomar um banhozinho, tá bom? Eu já volto. Meu povo, olha só. O bolo de milho. A nossa canjiquinha. Tá uma delícia. Show de bola. Já rapei o papeiro, tá, gente? Agora eu vou mostrar pra vocês o restante das comidas. Bom, gente, aqui em cima do fogão o milho já tá cozido, ó, na manteiga. Olha só que delícia. Aqui temos nosso caldinho de aipim. Gente, esse caldinho de aipim tá uma delícia, ó. Bem grossinho eu deixei. Tudo de bom. E aqui temos a nossa pamonha. Olha aí, já tá cozida, já tá prontinha, gente. Show de bola. Então, amores, esse daqui foi o que eu preparei hoje. Pra gente ficar aqui na frente comendo, né, gente? Graças a Deus. Deus preparou. Fiz assim em cima da hora mesmo, deu tudo certo, né? Aí fiz um caldinho porque tá muito frio. Então, esse caldinho de aipim aqui, ó, com carne moída, é tudo de bom, né? Show de bola. E é isso, meu povo. Então, comidinha já mostrei pra vocês. Compartilhei tudo aí com vocês. E aí, meu povo, agora temos fogueira aqui com milho assado, né, gente? E é isso aí, ó. Quem tá na fogueira é a Maiara ali botando fogo. E a gente tá amassando aqui um milhinho, vamos ficar aqui na frente. E é isso aí, meu povo. Comendo aí a nossa canjica, as comidas deliciosas de milho, né? E aqui é assim, gente, cada um na frente da sua casa, dá tudo certo, né? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que eu fiz com todo carinho, tá bom? Beijo no coração, que o Papai do Céu venha abençoar todos vocês. Tchau, gente, até o próximo vídeo.